Fala pessoal, estamos hoje aqui na estação Guilhermina Esperança da linha 3 Vermelha, acompanhando aí o trabalho do pessoal do início do processo aí de preparação da plataforma para implantação das portas. Está sendo feito o recorte dos pisos, né? Para em breve serem instalados os módulos. Em carrão, a gente acompanhou algumas semanas, inclusive chegaram hoje as primeiras portas. No final do vídeo eu vou mostrar pra vocês. E ali o pessoal trabalhando, né? Aqui os pisos já recortados, né? Possivelmente estão fazendo igual em carrão que a gente acompanhou. Vamos subir lá pra gente dar uma olhada por cima. Em carrão, quando a gente acompanhou, eles estavam fazendo a perfuração também e a instalação dos reforços estruturais da plataforma. Como as estações são antigas, elas precisam. Exatamente isso. Estão instalando um suporte ali. Um reforço, no caso, né? A interdição hoje é até as 14 horas. Diferentemente dos outros dias, é nas outras estações que era fechado o dia todo e ficava uma via singela. Vou descer lá de novo.
Aí, pessoal, como vocês puderam acompanhar hoje aí nos takes que eu fiz do das áreas aqui da plataforma, é basicamente perfuração e instalação dos reforços, né? E o recorte aí dos pisos. A interdição hoje é até as 14, como eu tava falando. Os trens estão circulando por via singela entre Vila Matilde e Guilherme de Esperança. Estão usando o X29, que é o AMV próximo à Penha, e o X30, o AMV próximo à Patriarca. Vamos gravar um pouco da movimentação dos trens aqui também. Pra gente já seguir pra estação Vila Matilde e acompanhar lá também como é que tá a situação. Por aqui tá bem tranquilo. Saiu eu com a 10 pra Itaquera. E aqui a plataforma 1 interditada. Eu achei que teria mais pessoas trabalhando, mas... enfim. Ao meu ver, pra ter uma interdição dessa até certa hora do dia, eu acho que foi político, né? Mas enfim. É, qualquer melhoria que possa vir aí pro pessoal aqui da linha vermelha, a linha mais lotada do sistema, já é uma grande coisa. Agora tá aí a linha do Casa 08, sentido Corinthians e Itaquera. Tá dois trens sentido Itaquera e dois trens sentido Barra Funda. Não sei se é por causa do horário da demanda agora, né? Isso aí, partiu o K08. Agora vamos seguir para outra extremidade. E aí, já vamos para Vila Matilde acompanhar lá.
Nós estamos aqui na extremidade oeste. E uma outra obra um tanto quanto interessante é a troca dos pisos aqui da linha 3 Vermelha, né, das estações da linha 3 Vermelha. Guilhermina é uma que já está sendo contemplada, né? Esse pedaço aqui ainda falta trocar. Tá naquele antigo piso de borracha, mas lá na frente já tem o piso de granito. E aqui aí é os pisos, né, que vão ser descartados, né? Os pisos antigos. São duas obras ao mesmo tempo, né? Porta de plataforma ao fundo e a troca de piso ocorrendo aqui. Vale o registro. Agora vamos aguardar a chegada do trem aqui na via 2. A gente registra ele saindo aqui da via 2 sentido Barra Funda. No próximo a gente já embarca aí já, né? Lembrando, aí, partiu o trem sentido Palmeiras Barra Funda. Agora vamos embarcar no próximo. O próximo trem da Frota G, G13, deve alinhar aqui na plataforma 2. Pouco que o trem passou aí. Bora, amiga.
Pronto, pessoal, estamos aqui na estação Vila Matilde. Hoje também tá bem tranquilo aqui, né? Pelo horário. Plataforma 1 interditada. Não sei porque tem essas barreiras, né? Mas as portas estão aí piscando, né? Indicando que estão isoladas pro pessoal não ficar aqui esperando, né? Talvez a chegada do trem no avião. Bom, vocês viram que quase o G13 passou, né? A plataforma lá em Guilhermina. Eu tô achando que eu vou voltar lá antes de encerrar o vídeo, só pra fazer mais alguns registros dos trens alinhando na via 2 sentido Barra Funda, né? Que lá eu foquei mais na questão das portas, que é o que interessa pro vídeo. Mas, de qualquer forma, a gente dá um pulo lá. Primeiro a gente vai pra Penha, né? Seguindo daqui, pra ver uma manobra no X29. E aí eu volto pra Guilhermina, depois eu volto pra Carrão. E aí eu mostro pra vocês lá as portas, né, já instaladas. Aqui Vila Matilde já conta com portas. Essas portas elas foram instaladas em 2010 e começaram a funcionar, se eu não me engano, em 2016. Essas portas elas não são montadas modular, né? Elas são montadas... Elas são montadas igual aquelas da linha 5, né? Montam primeiro o esqueleto delas e depois vão montando elas por partes, né? Os vidros, o revestimento e tudo mais. E diferentemente das novas portas, né? Que você tem ali a questão da montagem modular, que facilita muito mais e é muito mais rápido. PCM das portas, né? Diferente. E aqui é o marco de parada aí. Frota H, frota G. E ainda tem até do frota D aqui ainda. Essa estação aqui, como eu tava falando, já conta com porta de plataforma, né? Foram montadas no esquema lá, não modular. E elas têm um diferencial. Né, alguns diferenciais, na verdade, que é um pouco complicado operacionalmente. Por exemplo, aqui a gente tem esses módulos entre carros que você não tem porta. Você não tem como acessar, por exemplo, o painel externo dos trens, que fica mais ou menos aqui, ó, nessa altura. E aí, né, esse painel, o que ele contém? Ele contém chaves importantes, chaves, por exemplo, das portas, né, individual e da geral dos carros. Você tem chave de isolação do freio, você tem chave de isolação de cabeceira em algumas frotas. Então, tipo, é um equipamento que ele é importante e meio que acabou nessas portas aqui sendo cortado o acesso. Então, por exemplo, se, né, quando ocorrer um problema, ser necessário ali você isolar um freio de um trem, isolar uma porta de um trem, fica um pouco mais complicado. O freio, se não me engano, você consegue isolar por dentro do carro. Por uma válvula lá é possível. Mas as portas, você basicamente você perde o trem inteiro, né? Por causa de uma falha de porta. É um pouco complicado. Mas, por um lado é bom que as novas portas contam aí com umas modificações interessantes. Eu pretendo trazer um vídeo disso pra vocês. E essas portas aqui, elas também contêm um diferencial em relação aos sensores aí de detecção dos trens. Que elas trabalham aí com o Copilot, não com o TPS e o TDS. O Copilot é aquele sensor que fica ali em cima, né? Na primeira e na última porta, ele faz a leitura aí na abertura e fechamento das portas do trem. Aqui outro marco de parada também. E aqui o PCM, essas portas estão bem sujas, né? Pelo tempo que elas estão instaladas já. E um pouco da plataforma de Vila Matilde.
E é isso aí. Acho que eu já vou já embarcar no próximo e seguir lá para Penha para acompanhar a manobra do X29. E aí eu retorno para Guilhermina, né, para poder pegar os trens ali andando na via 2, seja no Barra Funda, e vou para Macarrão. Esses dois trens que estão parados aí são trens reservas. Caso algum trem hoje dê pau na linha, tem aí dois trens aí no Penhão, né, no EPN, para subir caso necessário, né? Então, basicamente é isso. Tem 9 trens fazendo carrossel da linha hoje. Vamos aguardar a chegada do próximo trem e a gente embarca nele, beleza? Então, até já. Pessoal, estamos aqui na estação Penha. Agora acompanhar as manobras no X23. X23 não, X29. X23 é em Bresser. Olha, H60 aguardando, esperando a liberação lá do trecho à frente. Tem um carro manobrando lá na frente. E aí daqui já volto para Guilhermina. Faço mais alguns registros dos trens na via 2 sentido Barra Funda. E aí finalizo em Carrão, mostrando aí as primeiras portas instaladas. Chega um trem da Fora Pra Cá ali, K08.
Futuramente Penha também é uma estação que deve ser contemplada aí com portas. Vai ficar faltando basicamente ela e Tatuapé, né? Quando eu colocar em Guilhermina, concluir em Guilhermina, concluir em Carrão também. E o K08 parou aí. Estão regulando, né, a parada aí dos trens para não ficar um intervalo muito grande entre eles. Tem só 9 trens girando no carrossel, como eu falei lá em Vila Matilde. Dois próximos trens que chegarem nessa plataforma 1, né, vão seguir sentido Barra Funda. E aí vai alinhar um trem ali já já e vai ficar aguardando, né, a transposição dos dois trens sentido Barra Funda lá no X29, né, ali na frente. Esse aqui, se eu não me engano, é o maior estacionamento de trens do metrô. Cabem 8 trens aí estacionados. O pessoal chama de penhão, né? É o EPN, estacionamento Penha. Basicamente é isso, né? Agora vamos aguardar aí a partida do K08, pegar os dois trens do Barra Funda manobrando aqui e retornamos para Guilhermina.
Bom, pessoal, como vocês puderam acompanhar, uma breve movimentação de trens aqui em Penha, né, manobra no X29. E agora vou seguir, né, de volta lá para Guilhermina. Lembrando que eu vou na edição já colocar já os vídeos que eu vou gravar agora ali, é na parte que eu fiz antes de vir para cá. Então não estranhe se eu já cortar direto para Carrão, tá? Porque saindo de Guilhermina já vou direto para Carrão para poder mostrar lá para vocês as portas, né? Já instalados os primeiros módulos. E é isso, né? Fiquem aí com a imagem do 8000 passando. Já vamos embarcar aí, ó, no H53 novamente, beleza? Então, bora lá. Thank you.
mostrar ali pra vocês as portas que chegaram aqui na estação, ó, carrão, saiu atacadista. Primeiros módulos instalados. Esses módulos vieram do Pátio Belém, né, o EPB. Não sei se a gente consegue também chegar lá na frente a tempo, né, do trem partir. Aí, ó, as portas aí. Estação Carrão já iniciando o processo. Hoje tá tranquilo aqui, dá pra fazer registro de boa. Não tem muito problema, não. E aqui as primeiras portas, né? Um detalhe para vocês verem de pertinho, ó. Tá até embalado ainda. Tá com o mapa já certinho. Claro, tá sem os sistemas, obviamente. Isso aí é montado depois, né? Mas já tá aqui já os primeiros módulos aí, né? Aproveitar que não tá vindo o trem, fazer uma foto aqui. Um pouco diferente. Enquanto não tá vindo o trem, é tranquilo. Mas basicamente é isso, pessoal. Em relação às portas de plataforma aqui da linha 3 vermelha, mais um vídeo a gente trazendo aí pra vocês, atualizando, né? Fiquei com os últimos momentos de carrão também aí sem portas, né? Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe e já sabe, né? Já segue nosso Instagram, @trilhoscomaveSãoPauloOficial. E é isso. Aqui em Carrão Açaí Atacadista, eu me despeço de vocês, né? E lembrem-se de compartilhar aí o vídeo das portas de plataforma, né? A instalação de portas de plataforma na estação Guilhermino Esperança. Espero que eu tenha trazido o máximo de informação possível. Guilhermina é a sexta estação da linha vermelha que está recebendo esse equipamento. Carrão é aqui a quinta, né? Fora isso, já temos Pedro II, Bresser, Belém funcionando também e Vila Matilde, mas é outro contrato, né? Vila Matilde. Mas de resto é isso, basicamente. Então, até a próxima e falou!